Queria convidar você, advogado catarinense, a vir participar do 4º Congresso Eleitoral, 4º Congresso de Direito Eleitoral. Nós faremos um congresso agora, dia 7 e 8 próximos, aqui no Plenário do Tribunal de Justiça, aqui em Florianópolis. E acho que é uma oportunidade muito interessante, diante dessas graves dificuldades pelas quais passa o país, para que nós possamos dar nossa contribuição, participar efetivamente do processo político. Venha discutir essas questões tão relevantes para o Brasil conosco.